Vereador Carlos José, eu quero agradecer sua participação e eu gostaria, vereador, que o senhor pudesse falar sobre essa denúncia. Prefeito de Marisópolis, Luquinha do Brasil, na mira do Ministério Público Federal por conta de supostas irregularidades em uma licitação da Prefeitura de Marisópolis. Vereador, gostaria que o senhor falasse sobre mais uma ação, mais uma denúncia contra o prefeito de Marisópolis. O senhor está agora em João Pessoa, como o senhor acolhe e vê a cidade de Marisópolis na mira, mais uma vez, do Ministério Público Federal. Boa tarde. Boa tarde, João Neto. Boa tarde, senhor de ouvir da TV Diário do Sertão. E boa tarde a todos aqueles que escutam o seu programa da cidade de Marisópolis, em especial. João Neto, é bem pertinente. Não é a primeira denúncia que foi feita contra esse gerente do município de Marisópolis, esse gerente incompetente, irresponsável, sem caráter, sem moral, que não tem compromisso nenhum com a verdade e com o erário público. Ele fez uma adesão a uma ata de registro de preço de um pregão 027/2022 em outra cidade, quando ele poderia muito bem ter feito a tomada de preço, dando oportunidade a outras empresas concorrer também, por que não? Ora, todo município, quando se faz um pregão, ele vai atrás do valor vantajoso, aquele que for menos é que vai favorecer o município de Marisópolis. E ele pegou uma adesão aí de uma ata de registro de preço em outro local, outra cidade, né? E fez um pagamento de R$ 940 mil e alguns centavos, certo? A uma empresa de Souza, e quem lá, antes até mesmo colocar o material para ser instalado, antes de começar a executar a obra, ele efetuou o pagamento da íntegra. Quando ele participava de uma emissora de rádio, eu estava a caminho para João Pessoa, que eu vim fazer aqui um check-up na questão de saúde, né? E eu fiz 4 perguntas para ele e ele não respondeu nenhuma. Ele só tratava me chamando de louco, de desesperado, dizia que eu só vivia embriagado, armado, ameaçando os pais de família Marisópolis. Eu, esse gerente aí, conhecido por Luca, mas os bajuladores chamam-se Luquinha do Brasil, né? Isso é os bajuladores. E dessa feita, meu amigo João Neto, ele efetuou esse pagamento. Eu não estou conseguindo compreender. O senhor está chamando o prefeito de gerente? Por quê, vereador? Gerente, por quê? O senhor denominou assim? Gerente, porque ele não é político, ele não é prefeito. Nós colocamos ele lá como prefeito, mas com menos de 6 meses, ele mostrou que ele não tem capacidade nem de exercer sua função como arquiteto, porque é um péssimo arquiteto que não tem um arceio, não tem uma obra de futuro, alguma planta feita, um projeto feito por ele que seja bonito, que destaque.